Já estou morrendo. Eita. É que eu sou mais baixa. Beijo, tem que abaixar. Tá meio esquisita. Tá gravando. Fale, só vem aqui. Olha, você dá um jeito nessas minhas olheiras. Puxa aqui pra mim, por favor, pra trás. Vê se aqui, não, fala, vê isso, se pega. Bem. Isso. Fecha um botão. Se puder fechar um botão, se der, não foi. Fecha mais pra baixo, que assim vai dar mais precisão. Ah, vou fazer você pôr a tiarinha no meu cabelo. Fecha não. Tá, então meu, deixa então, assim. Tá um pouco... Ai, ai, meu Deus. A gente tá engraçado. Vamos lá. Vamos lá. Nossa, meu Jesus. Deus, que ideia. Nossa. Vai lá, você. Olá, não. Não, é você. Mas que eu... Oi, meninas. Oi, brilhosas, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu tô aqui com um bracinho diferente, que tem alguém, um pequeno ser aqui atrás da mim. A gente vai fazer esse vídeo aí que tá bem engraçado na internet. Aí tô com um pouquinho de coceira aqui. Ah, aqui, sabe? Aqui. Bom, espero que vocês gostem. Se você quiser ver essa palhaçada que ficou, continue assistindo o vídeo e vem se divertir com a gente. Ou não, né? Eu vou. Bom, vou começar a colocar uma tiara, porque a gente tá com o ventilador ligado aqui. Então eu vou pôr uma tiarinha pra tirar do meu rosto. Não deixar nem um fiozinho assim, porque fica atrapalhando, né? Então, gente, eu vou começar a maquiagem com a pele. Então eu vou passar, primeiramente, a base. Vou pegar aqui. Vou pôr no dorso da minha mão. Essa é da Toque de Natureza, Oil Free. Vou pegar um pincelzinho de base. E vou passar por todo o meu rosto. Assim, delicadamente. Com leves batidinhas. É, realmente é bom passar no nariz, porque, né? Eu gosto de trocar de mão, assim. Eu sou ambidestra. Eu faço com a direita, com a esquerda. Eu não tenho esse problema, não. Eu sou super versátil. Lebigode! Lebigode! E não é artística a maquiagem, hein? É social! Espalha, esfuma bem, né? Espalha bem a base. Uniformizar a boca, né? Aí, acabou. É só isso, tá? Agora eu vou pro corretivo, porque eu tenho, você sabe, né? Que eu tenho essas olheiras super escuras. Então eu vou pegar o corretivo amarelo, que eu gosto de usar o corretivo amarelo. Esse é da Toque de Natureza, essa paletinha. Meus bracinhos estão um pouco curtos, gente. Aí eu vou fechar os meus olhos, porque eu não sou besta nem nada. Não quero morrer. Aí eu vou fechar bem os meus olhos. Porque... Ai. Parece uma árvore. Ai, senhor. É, eu às vezes não me obedeço mesmo. Eu tenho que... Minha mão manda mais do que eu. Eu vou pegar com a esquerda, que fica mais fácil, bem mais fácil. Espalha com o dedo, isso, assim. Movimentos vai, vem. Ai, como é bom se maquiar, não é? Tô me sentindo linda, maravilhosa. Agora eu vou passar um pozinho pra dar uma matificada no meu rosto. Tô um pouco estranha hoje, né, gente? Bom, esse daqui é da Marquette, o número 1. Tô com um pouco de dificuldade pra abrir. Aí, espalho pelo rosto. O braço é curto. Não, bracinho de anão.
bracinho de anão. Bem com delicadeza, olha que coisa linda. Agora eu vou continuar passando. Aí, acabou, gente. É só isso mesmo, é só um pouquinho na zona T. Agora eu vou passar um blush. Um blush também da Toque de Natura. Deixa eu pegar aqui, então o bracinho tá curto. Ele é bem pigmentado, esse blush. Ela adorou esse blush. A minha alma gêmea. Na maçã do rosto. Ficou um pouco forte. É. Uma chineladinha. É porque eu gosto de coisas marcantes. E perto do olho também fica super bonito. Nova moda, né? Fica super bonito, eu gosto. É isso. Eu não quero passar mais. Chega de blush. Aí, agora o que eu vou fazer? Eu vou passar uma sombra, né? Eu tô de verde, não sei se eu boto uma cor mais suave ou mais cheguei, ou um côncavo marcado. Eu não sei o que eu vou fazer, vai? Não sei o que. Vou de pretão mesmo. Aí você esfuma bem. Você veja a facilidade com que eu faço um côncavo. Eu gosto, sabe? Só um minuto, gente. Espera só um minuto. Eu gosto de mostrar bem, porque as pessoas fazem as maquiagens por aí e não esfumam. Olha que esfumado perfeito. É bom pra ir no parquinho. Maquiagem pra ir no parquinho. Minhas mãos têm vida própria. Olha. Isso. Esfuma bem. Perfeito. Tá? É só isso mesmo. Aí na pálpebra móvel, vou pegar um pincel sintético, que é mais fácil para passar sombra 3D. E vou pegar uma corzinha roxa. Roxo, sabe? Modesta, você. Que bonita. Te deixei mais bonita. Se eu quiser pegar com a esquerda pra ficar mais fácil, eu pego também, tá? Eita. Ah, pronto, né? Tá ótimo, sim? Vocês gostaram? Agora eu vou passar delineador, eu acho. Acho que eu vou passar um delineador. Mas bem pouquinho. Um puxadinho só. Bem fininho. Nossa, olha que delineado perfeito. Perfeito. Delineado gatinho, perfeito. Aí eu gosto de usar outra porque é mais fácil pra mim. Nossa. Eu ia falar, porque, nossa, aquela Wendy Miller ficou no chinelo, né? Ai, Emily. Ai, gente, eu vou passar uma máscara de cílios, assim, delicadamente, pra não machucar os seus olhos, você passa bem devagarinho. Essa aqui é pra alongar. Aí, tá ótimo. É só pra tirar qualquer resíduo de sombra. Isso, eu vou guardar, porque eu não tô afim de passar muita máscara. Agora eu quero passar um batom, um batonzinho nude, um nude, bem nude, o Rebel. É. Contorno labial perfeito. Ele é bem sequinho. Gente, espero que vocês tenham gostado desse tutorial, porque foi muito difícil fazer.
Foi um dos personagens mais difíceis de fazer. Um beijo com glitter. E até o próximo vídeo. Tchau. Eu tô chorando.